The water? Did you eat that last meal, right? Oh, no, you're not holding. Yeah. You're not holding no water. No. They say zero in Brazil. Zero. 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 You and I know that. Double zero. Double zero. Huh? So I say, what was it yesterday? Perfect? Yeah. Oh, best? Much better. Much better. You know what? Right? Yeah. I said this one. Much better. And when I say, Phenomenal. This morning, I fell asleep here. I said, what do you look like? And what I say? I go, freak. That's much better. Much. And phenomenal. And one more. Freaky. Ei, Rafa, beleza? Irmão, tô passando aqui pra deixar muita sorte pra você. Já deu tudo certo. Você é Darkness, parceiro. Você é Brasil e Ohio. A gente tá torcendo muito. Eu tô muito feliz por você, cara. Vai que vai. É Darkness. Fala, Rafa. Eu nunca vi você tão insano, irmão. Você tá foda. Você merece tudo isso porque você fez por onde. Confia, acredita, sobe naquele palco, sorria e posa como se não houvesse amanhã. Porque o seu tá guardado e Deus sabe qual é. Só vai buscar. Tamo junto sempre, conta comigo sempre. Mais uma junto. Vamos pra cima, irmão. Vai com tudo. Deus tá contigo. Rafa, meu irmãozão, chegou o grande dia. Você está preparado porque a gente sabe que você não erra. Você é o nosso herói, o nosso orgulho. Eu só desejo que Deus ilumine você naquele palco mais ainda, porque o trabalho já foi feito. Irmão, estamos aqui na torcida. Te amo, vai com tudo, é nóis. Gravar esse vídeo para você, para mandar boas energias, energias positivas, dizer que hoje é um grande dia e que você merece esse grande dia. Você trabalhou duro, você fez tudo que precisava ser feito,
você fez a sua parte e hoje é aproveitar desse dia. Você não está aqui por engano, você está aqui porque você merece estar. Isso aqui é o seu lugar, esse aqui é o seu mundo. E a hora que você estiver na batalha lá, você vai olhar do lado e a gente vai estar junto com você, sempre. Qualquer batalha que tiver, a gente sempre vai estar junto com você. Vai lá e mostra para o Brasil e para o mundo quem é você, qual é o seu melhor. E a gente vai estar gritando muito lá. Te amo, moleque. Tamo junto. Garoto sonhador que veio de Marília para competir pela primeira vez no fisiculturismo. Eu acho que nem nos seus melhores sonhos você acreditaria que chegaria tão rápido e tão longe. Mas todos que estão ao seu redor já sabiam disso. Pela tua força, pela tua garra, pela sua sede de vencer. Nós do time Darkness Integral Médica estamos torcendo muito por você. E eu, Renato Cariani, você sabe. Eu tô sempre contigo, meu irmão. Força, representa a gente. Ah. Nossa, agora é que é a hora difícil que eu te falei, lembra? Eu jurava que eu ia ficar com ele no backstage e a gente achava que tinha uma pulseira extra e no fim a pulseira era pra ele mesmo. Ah, e agora ele tá lá sozinho, é a primeira vez que eu não consigo ficar lá com ele, então eu tô um pouco nervosa. Mas ele consegue se cuidar sozinho. Eu acho que vai dar tudo certo. Vai dar, já deu. Tenho pra falar, você já sabe aí dentro de você, mas o amor de irmão que eu sinto por você amplifica de uma forma o orgulho e a admiração que eu tenho por você, que acho que só a gente mesmo pra entender o outro, assim, o que deve estar sentindo agora, tanto a gente daqui quanto você daí. Bom, e o que eu tenho pra te falar é, a gente sabe de onde que você veio e pra onde que você vai. E aí tá na hora de se mostrar pra eles aí. Tamo junto, saudade. E aí, meu irmão, chegou o grande dia. Queria dizer pra você que eu tenho muito orgulho da pessoa que você é. Não só como atleta, mas como pessoa, com esse coração. E é por isso que Deus tem reservado tantas coisas sensacionais na sua vida. Porque você continua sendo aquele moleque sem maldade, com um coração gigantesco, que só quer fazer o bem para as pessoas. Eu nunca vi uma maldade em você há tantos anos que a gente se conhece. Hoje, Deus vai olhar para você na hora que você acordar e vai falar que hoje é seu dia, que aquele palco vai ser seu e você vai ser a estrela daquele lugar. Todos nós vamos estar lá torcendo por você e mandando energia positiva, irmão. Hoje é o seu dia. O trabalho foi feito, tá tudo certo, tudo perfeito. Hoje você vai brilhar naquele palco. E o Senhor disse: não tenhais medo, avance para águas mais profundas. Te amo.
Rafael, I like him. He brings the symmetry, the class back to the sport. He has a nice, nice frame. He's very young, so it's motivating for a younger generation like myself. For me, I just like the way that Chris Cecito take Rafael for the next level. Ladies and gentlemen, actually, he was looked great on the stage. He competed with these big guys, get conditioning, get symmetry. I think he's gonna be the new champ for us at the future. This guy just gives me a good motivation. Rafael brings beauty back to bodybuilding. Salve, rapaziada do Integral TV. Pré-judging realizado. Muito feliz, satisfeito. Chamado no primeiro confronto do Arnold Classic. O raio, você é louco, pesado demais, demais. É, agora vamos comer, vamos encontrar o Chris, ver o que ele fala pra comer e descansar pra voltar ainda melhor hoje à noite. E hoje à noite é a hora do show. Tamo junto. Ai, mãe, obrigado. Vou comer agora, descansar e voltar lá de noite. Cansado. Bem cansado.
the Beast. Please welcome to the stage the one and only Rolly Winkler. On the block and everyone's talking about him. The prejudging today, people went crazy over this guy. So remember this name, ladies and gentlemen, from Brazil, Rafael Brandeo. In numerical order, Brandon, Luke, Cedric, and William. Rolly, Joshua, Raphael, and Steve.
And the winner of that tonight is Gronley Winkler. And our fourth place winner tonight is Cedric McMillan, presenting the third place medal. There's a new kid in town, ladies and gentlemen, Luke Sando. In second place tonight, ladies and gentlemen, William Bonack. And our winner, our new Arnold Classic champion, ladies and gentlemen. Yep, Brandon Curry. Rapaziada, finalizando aqui Arnold Classic Ohio 2019. Cara, a única coisa que eu tenho a fazer é agradecer. Agradecer primeiramente a Deus por me dar a oportunidade de acordar todos os dias e correr atrás do meu sonho. Minha família, a Karen, que sem ela não teria chegado em lugar nenhum. Ela sempre me apoia desde o início, desde quando a gente começou.
lá de baixo, ela que me apoia, ela que me incentiva, ela que tá do meu lado, ela que tá junto comigo. Então, sem ela, nada disso seria possível. E, meu, só tenho a agradecer a todos vocês pela energia, meu. Eu senti a energia de vocês em cima daquele palco. As mensagens, as vibrações que vocês mandaram, eu coloquei toda essa energia em cima daquele palco e foi fenomenal. Agradecer Integral Magic e Darkness por acreditar em mim, acreditar no meu trabalho, me incentivar, me apoiar. Eles me ajudaram, eles me acolheram de uma maneira assim que eu me sinto em casa, como se fosse a minha família, é a minha família. Os meus amigos estão lá dentro, meus irmãos estão lá dentro. Sim, só tenho a agradecer pelo trabalho que a gente vem fazendo. Eu sei que eu tenho um longo trabalho ainda para ser feito, tá? Eu, desde cedo, desde o começo, eu sei que para chegar no topo demora, eu sei que para chegar no topo não é de um dia para o outro. Então você tem que trabalhar duro, você tem que merecer. Então eu tenho que fazer por merecer. Cada dia eu venho fazendo mais, cada dia eu venho trabalhando mais, cada dia eu venho treinando mais, cada dia eu venho fazendo mais dieta. Cada dia eu venho me dedicando mais e vou continuar assim, independente do resultado. Cara, pra mim só de estar aqui, você tá maluco, velho. Isso aqui é uma realização de um sonho. Vamos continuar esse trabalho pro Arnold Classic Brasil. Arnold Classic Brasil, eu quero chegar com o físico ainda melhor. Eu consegui ter uma evolução muito boa do meu último campeonato. Estou extremamente feliz com o meu trabalho, com o trabalho do Chris. O Chris é um cara fenomenal, assim, eu não tenho nem palavras para descrever o que o Chris se tornou para mim, sabe? Essa noite, infelizmente a gente não conseguiu gravar, mas ele foi lá no meu quarto 3 vezes durante a noite, ele me acompanhou durante a madrugada toda. E às 3 horas da manhã ele foi lá para ver minha próxima refeição e acabou dormindo lá comigo no chão até a minha outra refeição. Então assim, o cara cuidou de mim com todo carinho, com todo respeito, com todo amor. Eu percebi que o mesmo amor que eu coloco no meu trabalho, ele colocou no trabalho dele junto comigo. Então, só agradecer. Vocês podem ter certeza que a cada dia, a cada campeonato, eu vou apresentar um físico melhor para representar vocês que me apoiam, para representar minha família, para representar a Integral Médica, a Darkness, todo mundo que acredita nesse sonho junto comigo. E pode ter certeza de uma coisa: o Olímpia está mais perto do que todo mundo imagina. Eu vou continuar trabalhando e logo, logo a gente vai pisar lá naquele palco juntos. Você aí do canal da Integral vai pisar comigo naquele palco. Eu prometo para vocês isso.